fait où ce carreau, toi? Et en route, moi, là, quand même. Pas bête, mais je fais. Ah, c'est clair, toi. Ça peut s'en mettre aussi la lune encore. Opa. Non, Délai, mon. D'accord, un petit peu me passe, ça me fait un délire, carré. Você vendeu lá aquele carregamento especial que tinha? A gente não vendeu junto, pô. A pergunta já acabou. Beijar, pô. Entendido. R$ 1.631.250.000. Eu vou mudar essa porra, na moral, pera aí. Onde, show? De cara. Isso aqui, né? Tá do coroa. Ali. Popozão. Olhando o popozão. Tamanho, ó. Agora aqui, ó. Grufo do cara. Não vou fazer esse nada nem dinheiro porque gasta 1.000 pila. Só mil? Só 1.000. Só 1.000 por mim é muito. A boquinha dele. Boca de bico. A parva, aquele pior. Dá um vira de foco costas. na boca de viado aí, ó. Vira de costas, vira de costas. É. Sim? É. Opa, dele mesmo. Aí, Olha olha só. só. Hum. Meu Deus.
Não. A boquinha. Alton lá do maluco no pedaço. Deixa isso aqui, cara, o que eu usava. Três e meio, 300. Bucetas. O quadril dele, né? Fazer a pose aqui, ó. Filma aí, filma aí. Não tá achando do Creu, mano. É, bem no início lá, velho. Quando não tem nada, aí, no início. Pra dançar, creu. Tire disposição. Não vou ver. Ih, rapaz. Tchauzinho debochado aí, tá ligado? Ah, não, vou deixar isso aqui. Ó, ó, da guitarra. Passando meleca. Caralho, que se viu? Caralho, jogou em mil. Eita, Jogou em mexendo mil. no cérebro ali, ó. Cebola, ui, menina. Joinha. Putz. Vou deixar esse de Eu usava esse aí indignação, né? quando. Eu usava isso aí quando. Eu ia pras missões lá, tá ligado? Opa! Não, foda-se, bora! Opa! Almoço!
Vai na outra pra trás de você. Vou levar mais de. Não, é isso aí. Ele tá muito bom. Aruba. Ai. O bagulho lá da ave. Escutei os malucos plim, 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 armando a bomba. Eu logo apertei o bagulho lá. Eu vi que você matou um na granada. Foi quando eu corri. Teve uma hora, velho, que eu tinha, sei lá, desleixou, parou de ajudar. Aí eu tava só morrendo, velho. Água da porra. Minha água, velho. Poxa, agora como eu tô aqui, mano. Um choque malzinho. Minha água, velho. Be shooting him no more, dude. Deixa eu ver aqui um bagulho. E tudo cheio. Se pá, deixa eu falar pra você. Ó, tem esses dois bagulhos. Um em cima lá, né? Caralho, mano, ainda tem aqui, velho. Falta o quê? Três ou seis? Ah não, porra, tem outro ali, ó. Ó, falta esses três aqui. Falta esse bolinho aqui. Bolinho. Cara, ainda tem ali, ó. Onde? Aqui, ó. É de um lado e do outro, né? Pelo menos essa porra. É? Ah, não, eu me espero que você tenha D2 milhões, mano. No mínimo. Porra!
Aqui é o quê? O 9 só? comilhão? 9 ali, 18. Mais o quê? 3? Tô comendo em 700. É mesmo? Caralho, Jesus. É, então, Fábio, 90 de 111. 90 de 100 na cabeça, em anos. Acho que não vai dar 2 milhões, não. Ah, sei lá, o bagulho lá da maconha, ele... Olha a maconha, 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 pena uma... Tô com 90 caixas. Tá valendo 1 milhão e 700. Até 111 tem um chãozinho aí. Você pode chegar a 2 milhões, hein? 2 milha. 2 milhão. Milhão. 2 milhão por São João. 2 milhão por São João. São João. Ai, deixa eu chupar o mapa. Tá me mostrando. Ok. Como é que é? What the fuck? Chupa a cabeça da minha língua. Vem o que? Vem me dar uma mamada. Bernardo? Bernardinho? Olha o gás, olha a pedra. A mesa de gelo. A mesa de manjericão. E Bernardo, manda foto da cabeça toda aí. Ih, rapaz. Calma aí, tendo a cabeça errada. E Bernardo, você gostou? O personagem tá igual eu, velho. Cabeça rapada, ó. É, velho, cabecinha, só cabecinha. Peraí, espera o nosso gordo. Ah, é? Vou me dar uma porra, velho. Ah, doido. Pera aí, velho. Vou pegar um bagulho aqui e já volto. Irmão, isso. Feliz ano novo, vai começar de novo. Com uma mamadinha, com muito sentimento. Ah, eu vou ver as armas em MK2 aqui, velho. YouTube. YouTube era pedra. Bernardo, Bernardo, Bernardo. Ô, Bernardo.
Catucapai, tac, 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 tac. Chupa a cabeça da minha. Opa. Me dá uma olhada. Pam, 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 pam. Me pega na minha mão. Tentando não levar um banco. E aí nós vai virar amigão. Ah, essa versão stream tá muito light. Bernardo. Bernardo. Uma cheirada no meu olho. Move it, will ya? Yeah. Olha, meu amor. Tô feliz aí pensar em se manifestar. João. Vai dormir, tá dormindo. Desgraça, velho. Como é que tem isso? Eles não aguentam, nem clica. Ou você não pode. Se você abrir live aqui no YouTube, você não pode colocar na descrição os pontos item mesmo que não monetiza, tá ligado? Arrombados. E tem que deixar fixado no comentário. Daqui um dia eles vão tirar isso também. Você vai. Eu vou ver onde é que pega a chave da. Da linha. Vou pegar essa porra aí. Beleza, só vou tirar do carro. Ele tá porrado mesmo. Covarde! Olha o meu Deus! Toma esse cruzado aí. Caralho, tomou no queixinho, papai. Pegou no pescoço, acho. Meu! Meu! Foi no queixo, velho. Aí eu só boto música com aquela BR lá, velho. Com aquela moto, velho. Ao contrário, não vale a pena. Muito boa aquela música, na moral. Como que era? Esqueci, velho. Cacimba, não. Maria foi alguma coisa. Cultura. Capturar. Jaguar. Pokémon. Não sei, mano. Eita, porra. Aí, velho. Sentados. Olha só isso. Meu pau explodiu. O legio e você nem viu. O lombrigo ficou com frio. Não caiu. Derrubaram aqui. Foi bonito, velho. Foda. Eu tô achando que é a internet. Daqui a pouco volta, tipo, você também, porque hoje. Hoje não, ontem tarde. Choveu pra porra, velho. Rapaz, inventou pra cacete também. Opa. Opa.
Foi, velho. Bateu um poste aqui. Ai, ai. Esperar dar o tempo aí. Uns 2-3 minutos. Vamos a las estrellas. Fuck off, loser. Peace. Do you have any idea what I bent press? Peace. Oh, no way. Você é um filho. Eu. Nope. Aqui não, meu parceiro. Porra, meu Deus. Como? Moral. Suave ali, brigando com os caras, pá. Matei um. Ia me defender. Ia preparar. Pegar uma saiadinha. Fazer uns clipezinhos e mandar pra games. Pronto, velho. Essas porra. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Aquilo ali, ó. Oh, você tirou, velho. Agora já tá como excelente aqui, velho. Tá mais ruim neste, né? Deve ser a conexão oscilando. A internet é ruim. Aí, Fábio. MacBelly? O que mais? E o que mais? Só pedi mais como? Não. Não sabo. Lembrou uma pessoa. O boneco deu uma viradona. 3 milhões. Ó, oh, 6 mil. Aquele ali, ó. Cu, só ser bom. Ah, peraí. Você é bom, velho. Até 20 segundos, né?
Peraí que eu já puxo. B. Beleza. Não, B. Beleza. Bernardo! Bernardinho! E aí, coroa? Olha lá, vá. Eita. I broke my own sister's legs. Vem batendo aqui, velho. Dumbass. Diálogo, vou fazer, né? Vai lá, vou ficar aqui, velho. Ai, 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 ai! Tá recebendo 30? Tá recebendo 30? Não. Meio que começa de pouco. E vai subindo depois. Aí eu... A última vez que eu recebi foi 19 agora. Beleza. Já tô com 800 mil. Eu sei, bom. Aí vou trocar a barba. Vou botar só o cavanhaque, tá ligado? Tá mais a careca. E. Não, acho que esse aqui já é o mais rascado. O papelzinho. E. Breaking Bad, tá ligado? Beleza, cara. Beleza. Que vidra. Bota o quintão nordestino, pô. Como um chinelão pra comer. Pô, tô com um chinelo aqui mesmo. Bagulho eu como, periculoso.
Oxi, tem a polícia do mesmo jeito. Dá um help aqui. Ou não, acho que só chegar lá perto do né? Não, mas é mais. Ah, acho que dá pra. Aqui. Ah, qualquer coisa eu posso deixar o carro ser picado. Ah, esqueci a minha de novo. Pô, a assinatura do IAX não é grátis não, tudo bem? Pior que eu não sei, mas tem um jogo lá que ia ser bom pra caralho pra nós jogando. Qual? Ah, putz, esqueci o nome. Beleza. A Way Out. A Way Out. Você já viu o gameplay dele? Não. É porque eu tô na intenção de pegar pra DF, né? País. DF é vida. Tava falando de Bad Company. Bad Company é foda, né? Nossa. Primeiro. Bom demais. E o Bruno lá, que mais vacilou, não pegou, tava de 15 conto. Tava de grão. É, realmente. Tava com o crédito lá. 21 mil ganha agora. Depois manda um gameplay lá pra ver. Se não me engano, eu acho que o Frank, o Trevor lá, jogou com alguém, velho. Não tenho certeza. R$1.800.000. Isso aqui vai muito dar 2 milhões. Tô saindo agora. Aí, na moral. Bernardo dormiu de novo, hein? Só pode. Beleza, pô. Ou não, eu acho que ele saiu pra vir falar no WhatsApp, ó. Falta muito aí? Pouco, mano.
96 coxas. Ah, um que 100, né? 111. Por que 111? Você não tá me perguntando isso não, velho. Namoro. É o que dá aqui, né, velho? Sobrou menos 1.900.000 e pouquinho. E aí, Fábio? Tá legal aí, mano? Foi. Tá legal aí? Tá lá, pô. Calma. Se eu não me engano, é o pessoal que mais joga BF é os do PS4. Galera, não. Pelo menos o BF4. Tô pensando em baixar, mas sei lá, velho. Massa do BF4 seria se eu tivesse as DLC lá do Metrô. E o outro mapa lá, pô. Fire Range? Acho que é. Fire Range. Cargsland também é bom. A única coisa boa do BF4 é a muvuca que fica naquela desgraça. Operação Lock. Ah, doido. Ave Maria, os corredores lá. Não passa ninguém também. Oh, na moral, eu achava que aquele cara lá, o Sabelo, Cebo, sei lá, um Cebozão lá, jogava de hack, velho, que tipo, não tem como ver a movimentação dele, é muito vai input, tá ligado? Aí ele vai, tipo, eu pensei isso hoje, negócio de 3D, ele vai um vídeo gravando o mouse também, eu disse aí, tá filho da puta. Tomou na jabira. Sei lá, véio, a movimentação dele é muito precisa, velho. Ele acaba não tendo a mão não, pô, tem uma máquina, é doido. Tivesse gastado dinheiro em arma, eu tava com 3 milhões e pouco ainda. Mas não, vai gastar com arma. Vou dar uma puta. Eu acho que só vai ser um caminho.
Ele deu. Oh, aí, velho. Empurra o novo GTA lá, velho. Já era pra vir RP junto pra os consoles. Duvidando, né? Ah, mas eles podem, eles conseguem fazer, véio. Aí junta, eles compram um servidor. Coloca lá, é porque eles não pensam, porra, dá dinheiro. Eles colocam, faz que no BF, coloca pra alugar servidor, pra você colocar suas regras. Ou... e coloca o servidor deles mesmo, tá ligado? Vem pagar mais... mais dinheiro do que eu acabo. É, porque tipo... ia ter gente pra gastar com isso, né? Muita gente. E outra, se fosse pra ter as regras lá, colocasse um tipo de bloqueio pra quem fosse o administrador do servidor. Porque meu BF, velho, perdia mais tempo expulsando o pessoal do que jogando, tá ligado? Ah, nem com um balde de punho. O cara entrava lá de 12 sem ler as regras, pá. Nada. Mas pelo que eu vi hoje, porra, tá bem ativo aquele servidor lá que a gente jogava. Não os premium, mas os mapa base, tá ligado? E os de 12? É, tudo isso. Tá tudo em ativo. Se entrar num, tinha lá duas vagas. Quando eu cliquei pra entrar, apareceu lá que eu tava numa fila com dois. Eita, porra, aí tá certo. Acho que amanhã... mais tarde, no caso, pelo amanhã, eu acho que eu entro já mesmo lá. Pelo menos encher um depósito. Ver se eu compro um grande. E aí já... adianta. Vou virar um moambeiro, velho. Vou ficar rico moamba. Dá certo. Demora? Aqui, pô... dá certo. Não, um negócio de... dentro de um dia dá pra encher, pô. Um depósito grande. Suave. Tanto sozinho quanto com alguém. Alguém é melhor que... tá ligado? Principalmente se os dois tiverem MK. Ou o Deluxe. Deluxe. E poupa tempo, mano. Você tá dentro do teu roubado? Tá escutando alguma coisa? Não. O que você tá fazendo? Tem no pé aqui em cima, mas uau. Agora que eu tô vendo que eu abri uma live programada. Beleza. Caraca, esqueceu de abrir no horário certo.
1,59. Beleza. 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 Pera, minha munição tem 3 caixas, eu sei. Easy wash. Minha câmera tá puxando pra baixo, mano. Tipo, foda-se, só puxa. Matei os dois. Vamos pra junto. Porra, eu tô parado só puxa. Acho que o analógico tá zoando. Parece. Ai, porra. Ai, eu tô com um negócio na testa pra jogar desgraça da câmera de baixo.
Será que tipo na meia-noite já vai estar disparando? Não, eu tenho certeza. Eu acho. Um certo horário, eu acho. Se levantar de manhã, já deve estar lá pra não instalar LED nele. Assim que liberar o jogo, eu vou colocar. Só eu. Acho que eu baixei de manhã. Nem lembro. Porra, fiquei com... de jeito pra jogar o bagulho. Aí eu parei. Ó, jogando. Qual? Porra. Qual? Luxo de branco. Branco. Luxo de branco. Esse jato, mano. Gata jato. Querendo. Fudeu, peraí. Pensa no carro, pensa no carro. Caralho, carro errado. Presta. A massa tá fumaçando. Ou, oh, a moto tá fumaçando. Massa. Vai sair da porta? Quê? Vai sair da porta? Você quer dar ele? Então podia. Deixa o dinheiro aí, eu pago, pago na conta. Depois vai depositar. Não, dá pra limpar logo, né? Eu já tenho o dinheiro lá. Sim, mas dá pra limpar logo. Pra evitar, tá saindo, né, já? Pra onde? Não é pra pagar? É. Paga de casa. Eu tô pensando. Acorda cedo, então. Eu? Sim. E me acorde. Hahaha. Ha, ha. Ei, meu filho, vai lá. Cheguei. Você não tem o que fazer, não? É o quê? Você não tem o que fazer, não? Amanhã? Sim. Eu acho que não. Você ia fazer o que amanhã? Nada. Não ia no banco? É, quantas caixas? Várias. Eu vi ali várias mesmo. Roubado. 102 de 111. Vamos continuar amanhã, doido. Bora, pô. R$1.989.000. Eu estou com exatamente... R$848.000.
tranquilo.